Olá amigos do YouTube, seja bem-vindo aqui ao canal Chácara Justo. Hoje eu vou mostrar para você aqui uma mudinha de braquiária que está nascendo aqui na chácara. É começar a chegar a época aí de setembro, finalzinho de setembro, começo de outubro. Elas começam a brotar e ficam bem verdinhas, olha só. Isso aí para você ver que ela está bem verdinha. É, pessoal usa muito aí para pastagem de gado, principalmente aí para gado de corte, gado leiteiro. Mas para você que cria aves, galinha, fazão, pavão, é ideal para você plantar também aí. É, nem que seja uma mudinha para você estar plantando aí e que eles vão comer. Eles gostam muito de verde, principalmente de abraquiária. Você pode plantar e eles vão comer e depois ela começa a brotar novamente. É uma planta que não morre fácil. Quanto mais o animal vai comendo, mas ela vai brotando e vai ficando verdinha. Para você ter uma ideia, aqui eles colocaram fogo sem a nossa autorização. Olha só, fizeram uma queimada ilegal. Queimou a área todinha aqui da chácara. Vou mostrar para vocês aí. E agora ela está começando a brotar novamente. Isso aí é para você ver que ela é muito resistente, muito forte e está ficando verdinha. É ideal aí para você estar fazendo alguns piquetes, para você estar plantando aí no viveiro que você tenha, né? Geralmente o pessoal usa aí uma parte coberta com telhas para evitar escondendo aí da chuva, do vento, também do sol, e uma área aberta para ela pegar um solzinho na parte da manhã e também dar até uma pastada, que eles adoram comer o matinho bem verde. Então tá aí uma dica bem bacana para você tá plantando também, é uma moitinha de braquiária. É só você, quando você for andar aí no meio do mato, dar uma voltinha aí, você encontrar em algum terreno, algum pasto, é só você arrancar. Você leva uma enxada, um enxadão, você arranca ela e arranca com a raiz, né? Arranca essa parte todinha aqui com a raiz e você pode plantar que ela não morre. Aí chegando no local onde está o seu viveiro, você fura um buraco, coloca ela novamente, cobre os lados, as laterais com terra. Depois você dá uma regada, joga um pouquinho de água e ela vai estar peguinha, não morre. Aí seu bichinho vai comer, além da ração, o milho, vai estar comendo um verde também. E quando acabar, vai começar a brotar, ele come de novo, depois começa a brotar de novo. E sempre vai ter um verdinho aí para sua ave estar comendo, que é a braquiária. Muito ideal aí para você estar plantando junto ao seu viveiro. Ok? Tá aí mais uma dica para você aqui no canal Chácara Justo. Se você puder, inscreva-se em nosso canal. Deixe seu joinha. Em breve estarei postando mais algum vídeo para você aqui. Obrigado pela atenção e até o próximo!